Oi, meus amores! Olhem só o vídeo de hoje, será de degradê, então olhem só como eu fiz. Uma esponjinha dessas mesmo, de lavar louça, vocês esborrifa, água, somente água nela, aperta, tira a umidade e pronto deixa ela só úmida. Aqui a gente já passou a cor que a gente vai usar, mesma do esmalte, passamos o pétala e fazemos esse risquinho bem fininho na parte superior, dessa forma. Agora a gente vem dando leves batidinhas de cima para baixo, tá? Bem de leve. É, Por que precisa usar a água? Para matizar as cores, tá? Então, olha, de novo, vamos passar aqui. Eu passei o amanhecer da colorama. Então, eu passo o amanhecer de novo, pétala branca ali na pontinha e mais um risquinho em cima. Por que eu faço o degradê dessa forma? Porque assim ele vai fazer três tons. Então, ele vai separar melhor. E de cima para baixo, ó, eu faço o um movimento, tá? E bem rapidinho. Olha, não ficou nenhuma bolinha e vocês bota é, a esponjinha bem firme, tá? Vou fazer agora com uma cor pink para vocês verem melhor. Então aqui eu passei o pink. Esse é um pouquinho mais diferente. Eu venho com a mesma cor do esmalte que eu usei, que é o nate, e venho passando na parte de cima, ó, da esponjinha. Passo bem, passo bastante, ó. E venho dando batidinhas, ó. Começo bem de levinho. Vocês vão notar que ficou marcado, a gente vai passar de novo outra camadinha, tá? Ó, esse foi com o pink. Vamos passar aqui só o nate agora e a pontinha de, de um fluorescente, de um pink fluorescente, ó. E a gente vem subindo e descendo, ó, para matizar as cores e ficar um degradê bem bonito. E olhem só o resultado, que lindo! Agora a gente passa o extra brilho da Colorama para tirar as imperfeições das unhas e olha que lindo esse daqui. Dá para vocês passar as mil purpurinas também da Risqué, fica perfeito. Aqui eu fiz com a base fosca da Impala. Então uma eu fiz com brilho, outra eu fiz com fosco. O fosco ele destaca ainda mais o degradê, tá bom meninas? Olhem só que lindo que ficou! Olhem, então esse foi os dois modelinhos que eu fiz para vocês. Gostaram? Comenta, curte, compartilhem. e não se esqueçam de se inscrever e ativar o sininho das notificações. Meu curso online está com preço ainda super acessível. Vou deixar o link na descrição. Um beijão!